Me fala com toda franqueza como é que você analisa a música que hoje é mais popularmente consumida. Sem ter uma postura que soe arrogante, né? Porque você, de fato, é um cara com um conhecimento absurdo da música. Mas imagino que você tenha alguma posição, alguma visão, né, de análise sobre o que se consome hoje em dia. O que você pode me dizer? Olha, na verdade, o meu conhecimento em música é intuitivo, né? Eu vim, todos os meus sucessos foram uma tremenda sorte. Primeiro, por ter aparecido um cara que sabia me valorizar. É, um cara que sabia conseguir tirar o melhor de mim. Então, eu divido um pouco assim, a questão da minha sorte com também ter uma pessoa que sabia trabalhar. Eu trabalhava sincrônico com a imagem dele. Então, não foi só qualidade minha, eu dei uma sorte de ter o parceiro correto. Segundo, ele era intuitivo pra cacete, as coisas eram criadas na hora. Eu lembro de, em Pantanal, a gente tá batendo tanto a Globo que eles, assim, a gente botava, falei, nós tá tão alto que nós vamos aumentar um bloco só com cena de natureza e música. É, tinha aqueles planos longos. Só vai ser tu e o Yu, completa, faixa e teclado. Eu improvisei, eles saíam dali correndo com a fita que era gerada, uma fita só, rolê. Se contar isso hoje, ninguém acredita. Ninguém o cara acredita, saía pelo corredor com aquela fita. Botava no ar, a fita entrava em rede nacional. Como que você vê a música hoje? Quando você liga o rádio, quando você liga a televisão, o que você tem eu visto? Eu vou comparar com o remake de Pantanal. É. É, parece que hoje o povo tem vergonha de ser épico. Hoje tudo é mais contido, a linguagem da televisão ela é mais jornal. Até a própria approach da novela com a natureza foi um pouco mais jornalística. Foi menos épica, foi menos grandiosa. Hoje há uma vergonha em ser coração aberto. Hoje é mais mental, hoje tudo é um pouco mais racional. Com uma visão mais comercial, você diria? Sim, foi muito. Nós tínhamos um tempo infinito na Manchete, para botar tu e o Yu voando, não havia essa restrição. Mesmo o remake de Pantanal, você vê que eles tiveram mais, o tempo foi mais apertado.